dia a todos, 8h35 agora. Fala Brasil, tá no ar. Bom dia. A justiça deve analisar nas próximas horas um pedido de habeas corpus. O habeas corpus derrubaria a prisão preventiva da diretora de uma escola infantil suspeita de amarrar as crianças em São Paulo. Essa diretora está sendo investigada por maus tratos e está sendo procurada pela polícia. Influenciador digital é preso em operação policial agora de manhã em São Paulo. Ele é suspeito de promover jogos de azar na internet. Veja daqui a pouco. Reportagem exclusiva. Jovens denunciam clínicas de reabilitação para dependentes químicos. Eles afirmam que eram dopados e agredidos. E ainda o caso da jovem que ficou com um caco de vidro nas costas por quase um mês depois de um acidente doméstico. Ela procurou atendimento médico com dor várias vezes. E como Anitta chegou às primeiras colocações no ranking das músicas mais tocadas do mundo. Fala Brasil, volta já. Agora são 9 horas e 12 minutos. Fala Brasil está de volta com a notícia de que mais um influenciador digital foi detido agora cedo durante uma operação policial em São Paulo. Segundo a polícia, ele vendia rifas de motos e carros caros na internet. Passageiros que enfrentam ônibus sucateados estão inconformados com a possibilidade de um aumento na tarifa. Você vai ver já já. E a família um tanto numerosa que faz sucesso com coreografias na internet. Fala Brasil, volta já. Fala Brasil, está de volta. Agora são 9 horas e 55 minutos. A Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, proibiu a fabricação e a venda de uma pomada para tranças que teria provocado lesão nos olhos de uma mulher. Nossa, nós vamos ter que dançar, lançar a dancinha do Fala Brasil. Vamos, Anitta, agora também essa daqui do tipo... O Fala Brasil termina agora. Um ótimo dia para você. Você fica com Hoje em Dia e o dançarino da Record, que é César Filho. Mariana Travolta, eu senti um John Travolta aí, embalos, na hora que você fez aquela gingada pro lado. Sim. Tava idêntico, né, os embalos de sábado à noite. Dança aí, César. Excelente dia para vocês, Lair, Mariana, beijos. Bom dia. Amanhã, se Deus quiser, um excelente...